nós entendemos pelas imagens, pelos relatos que Luiz nos deu, é que o que ocorreu no Egito, está ocorrendo no mundo árabe, é uma revolução social. Revolução social com massa na rua, com manifestações de 1 milhão, 2 milhões, com 300 mil dormindo na Praça Tahrir. Ou seja, nós estamos falando de gente, e muita gente. Classe trabalhadora, muita gente. E foi assim no Egito, foi assim na Tunísia, e está sendo assim em toda a região. Então, ela não é uma revolução virtual, ela é uma revolução social. Agora, nós dizemos que ela é uma revolução democrática. E por que que nós dizemos isso? Em primeiro lugar, porque ela se inicia se enfrentando contra as ditaduras militares que povoam todos os países da região. Então, esse é o primeiro momento dela. O motor dela, na raiz desses processos revolucionários, está uma insatisfação com os efeitos da crise econômica internacional, que está batendo feio no mundo inteiro lá também, tá parte do mundo lá também. E o Egito, ele cumpre no mundo árabe um papel-chave, o papel do principal aliado do imperialismo norte-americano e europeu na região. O aliado que consegue garantir o reconhecimento do Estado de Israel e o bloqueio da fronteira com a faixa de Gaza. Um aliado-chave, e é por isso que ele recebe a segunda maior ajuda econômica que os Estados Unidos dá, primeiro para Israel, segundo para o Egito. Agora, como é que nós entendemos essa revolução? No nosso entendimento, nós vivemos uma fase do capitalismo que é uma fase imperialista, uma fase de guerras e revoluções, uma fase em que cada conflito e cada processo revolucionário, a gente tem que verificar a dinâmica dele na arena internacional. E esse processo revolucionário no mundo árabe, na sua dinâmica, ele se choca contra essa ordem internacional capitalista e imperialista, porque se enfrenta com as ditaduras, todas elas apoiadas pelo imperialismo americano e europeu na região, porque se enfrenta contra a crise econômica internacional, que é uma crise do capitalismo, e também porque se enfrenta contra esse papel para imperialista de vários dos governos da região. Então, é uma revolução que, na sua dinâmica, ela se coloca no campo das revoluções socialistas, das revoluções da classe trabalhadora, para buscar uma mudança para valer no mundo todo. Agora, ela é uma revolução que, neste primeiro momento, ainda está incompleta. Se a gente olhar para o Egito, Mubarak está fora, fechar naquele parlamento fantoche, agora o exército segue intacto, tem um plano articulado pelo imperialismo norte-americano, junto com a cúpula do exército, junto com a burguesia egípcia, para fechar o processo revolucionário, para restabelecer a paz social, para que a classe trabalhadora volte quietinha para os seus locais de trabalho, para trabalhar e ser explorada. Isso é um processo que está em curso. Agora, na nossa opinião, esse processo revolucionário não acabou. Ele ainda está em aberto. E o futuro dele vai depender do comportamento das classes sociais. Porque se de um lado a gente tem o imperialismo, a gente tem a burguesia egípcia e árabe, a gente tem os exércitos, as cúpulas do exército em particular, operando para fechar esse processo revolucionário, de outro lado, o que a gente tem é uma série de problemas democráticos não resolvidos. Por quê? Por exemplo, o Mubarak, suspeita-se que ele tem uma pequena fortuna de 70 milhões de dólares. Tem que pegar esse dinheiro de volta. Punição para todos que exerceram essa repressão brutal contra a população. Os caras que estão no poder eram o chefe do serviço secreto, mas o ministro do exército, enfim, eles estão lá. Liberdades de organização de expressão, liberdade de organização sindical e política, todas essas tarefas democráticas, elas seguem em aberto. Elas estão inconclusas, elas estão em disputa. E junto com elas se somam as questões econômicas, de salário, de emprego, que é isso que está se disputando no Egito e no mundo árabe hoje. Então, se de um lado tem um plano do imperialismo para perder o menos possível, por outro lado, a gente tem um povo trabalhador que quer sim resolver as tarefas democráticas, quer sim ter direito a uma vida digna, e por isso que esse processo, a tendência dele é continuar pulsando, não só no Egito,
mas nas ruas de todos os países árabes. Agora eu queria tocar em dois problemas brevemente, que são mistérios muito interessantes, né? Porque quando a gente fala do Egito, você sempre lembra dos faraós, pirâmides, islamismo. E, no entanto, eu vou contar uma história para vocês que é muito parecida com o que a gente vive aqui no Brasil. Então, vamos falar do movimento operário. Então, o que aconteceu no Egito nos últimos anos? Em 1991, o governo do Egito fecha o acordo com um velho conhecido nosso, o Fundo Monetário Internacional, e parte desses acordos implicava em abertura econômica, privatizações, flexibilização de direitos trabalhistas, e se iniciou esse processo com muita força no Egito, sob o governo do ditador Mubarak. No entanto, depois de algum tempo, a classe trabalhadora vai começar a se erguer para defender seus direitos. Começou um processo de lutas sindicais a partir de 2004. Em 2006, teve o que foi a fábrica mais importante do país. É uma fábrica estatal, têxtil, na cidade de Marhala, que fica entre o Cairo e o litoral. Que, em dezembro, os caras entraram em greve reclamando reajuste de salário, pagamento de bônus, temas que a gente é bastante familiarizado aqui no Brasil. E fizeram, primeiro, 4 dias de greve, uma greve que foi enfrentada pela polícia, a greve ocupou a fábrica, a polícia entrou para retirar os grevistas, 20 mil pessoas se reuniram na porta da fábrica para impedir que houvesse repressão e, no final, o governo acabou cedendo as reivindicações. E 6 meses depois, voltou outra greve, um pouco mais longa, 7 dias, mesma coisa, ocupação da fábrica, e acabou resultando num reajuste de salários de 7% e pagamento de um bônus equivalente a 3 salários. Então, isso é uma coisa muito importante. Em 2008, de novo, frente à inflação dos alimentos, houve um processo de lutas. Novamente, essa fábrica foi a chave desse processo. E, novamente, foi a luta. Teve chamada a greve geral, que não ocorreu. Mas disso, o que é importante a gente ver? Que o Egito, além das pirâmides que estão lá, os faraós estão mortos, tem movimento operário, no país mais industrializado do Oriente Médio. Então, uma tradição de luta que apareceu também nesse processo revolucionário, pouco antes da derrota do Mubarak. Todos vocês devem ter visto, o processo de greves foi decisivo para acelerar o processo de tirada do Mubarak de cena, para a burguesia tentar restabelecer a calma no país e a produtividade. A outra questão que eu acho importante tocar é a questão das mulheres, do movimento feminista. Porque outra coisa que se fala do mundo árabe é da questão da mulher. E nesse processo revolucionário, curiosamente, vários meios de comunicação citavam o fato de não se via muitas mulheres, parecia que era um movimento quase que masculino. No entanto, é uma coisa importante a gente ver que na história do Egito existe um movimento feminista muito ativo e muito antigo. Um movimento que iniciou em 1919 na luta para botar para fora os ingleses do país. A primeira manifestação pública para botar os ingleses para fora foi uma mobilização das mulheres, 300 mulheres foram para as ruas do Cairo, exigindo a saída dos ingleses, que foi no dia 16 de março, esse dia comemorado até hoje como Dia Nacional da Mulher no Egito. Depois, em todos os processos, também teve uma participação importante da mulher. Um dos casos mais interessantes é o caso da luta dos palestinos nos anos 40 contra o colonialismo britânico e contra os sionistas que estavam ocupando o país. Liderada pelas feministas egípcias, se organizou um encontro da mulher árabe na Palestina, contra as tropas coloniais, contra os sionistas, defendendo o direito dos palestinos terem direito à sua terra. Então, esse movimento, ele é bastante antigo e ele se expressou o tempo todo. Inclusive, nesse processo de greves que eu citei para vocês, na principal fábrica do país, a primeira greve em 2006, em dezembro de 2006, quem inicia
dentro da fábrica, uma fábrica de 24 mil operários, né, foram um grupo de mulheres. 3 mil mulheres começaram a correr a fábrica, exigindo que os homens trabalhadores entrassem no movimento, e começou a greve, começou a ocupação. Então, acho que é uma coisa importante a gente ver que nesses movimentos, no mundo árabe, existem movimentos feministas, existe uma participação muito importante da mulher e que é decisivo para a vitória de todos esses processos. Só para falar um pouco mais do Egito, o Egito, infelizmente, também é conhecido como um dos dois países em que tem mais mutilação genital feminina. E, no entanto, o movimento feminista lutou contra isso. E, através de um trabalho de base, visita a vila, casa por casa, família a família, conseguiu fazer com que esse índice baixasse brutalmente. Para vocês terem uma ideia, das mulheres, das mulheres maduras, 97% sofreram mutilação genital. Hoje, as mulheres até 15 anos de idade, esse índice está em 47%. Isso foi organizações feministas, trabalho de base, para conseguir impedir que, que uma agressão à saúde das mulheres como essa seja feita. Bom, para concluir, eu queria dizer o seguinte: qual é o futuro que a gente vê para a região? A gente vê, em primeiro lugar, que o futuro desse processo revolucionário vai depender dessa ação das classes trabalhadoras e oprimidas no Egito e em todo o mundo árabe. Ou seja, o movimento operário, a juventude trabalhadora, a mulher trabalhadora, esses movimentos que deram uma grande demonstração de força, que ganharam o primeiro round no Egito, que estão se expressando em todas as praças do mundo árabe, tem que procurar se unir para constituir um poder alternativo, rumando a um governo dos trabalhadores, a um poder operário que possa, de fato, garantir que as necessidades, as reivindicações democráticas e econômicas do povo trabalhador sejam atendidas. Agora, para chegar a esse objetivo, gente, a gente tem que ser claro. A gente precisa ter, nesses países, uma organização revolucionária, uma organização de gente que tenha claro o que está em jogo e o que deve ser feito. É que nem uma partida de futebol, você tem que ter um técnico que entende o que é o adversário, sabe quem é o inimigo, sabe quem é amigo, vê os meios, as táticas para poder se organizar, para conseguir levar o movimento para frente até a vitória. Isso, infelizmente, nós não temos no mundo árabe hoje, uma organização socialista, internacionalista com influência de massas. Essa é uma das tarefas que esse processo revolucionário vai ter que cumprir. Caso contrário, ele vai continuar pulsando, ele vai continuar se expressando, mas as possibilidades da classe trabalhadora finalmente tomar o poder, elas vão ser extremamente limitadas pela falta desse instrumento, que é um instrumento muito necessário. Para dar um exemplo, eu não sei se vocês viram no jornal, logo depois que o Mubarak saiu, a junta militar chamou a reuniões com a oposição burguesa, que estava doidinha para fazer um acordo, e foi muito receptivo a todas as propostas lá da cúpula militar, e também se reuniu com alguns dos líderes jovens da Revolução. E dois deles que saíram na reunião falaram o seguinte, imaginem só vocês, eles declararam que eles sentiram muita honestidade, sinceridade por parte da junta que tinha assumido o país. Então, vocês viram o problema. Sem um partido revolucionário que alerte a classe trabalhadora do país que a cúpula do Exército deveria não só não estar no poder, mas deveria estar sendo julgada por tudo que fez em todos esses anos no país, que a classe trabalhadora não pode pôr uma grande confiança nessa cúpula do Exército, que tem que se organizar para lutar, para pôr eles para baixo, para conseguir fazer a revolução seguir adiante. Então, aí é a hora que faz falta um partido revolucionário. Então, nós, da Liga Internacional dos Trabalhadores, nós estamos totalmente comprometidos com esse objetivo de construir um partido revolucionário mundial, e hoje nós estamos olhando com muito carinho, com muita atenção para esse processo revolucionário no mundo árabe, porque ele tem condições de mexer nessa ordem internacional e oferecer e abrir um caminho diferente para a classe trabalhadora em todo o mundo. É isso aí.